Fala pessoal, aqui quem tá falando sou eu, Antoniel Lindão. Vou mandar uma pergunta aqui para vocês que são feios, né? Pergunta de número 7 do quadro: Perguntas idiotas ou não? Por que se chama sono da beleza se acordamos parecendo um monstro? Se você sabe da resposta, deixa nos comentários. Se inscreva no canal e tamo junto! Valeu!